baseado no equilíbrio. Para mim é uma grande satisfação ter vocês amigos aqui. Quero hoje agradecer a Deus por mais um dia, por essa festa maravilhosa. Bom, foi maravilhoso, sensacional. Eu adorei. Eu sou professor de dança, fui convidado pela casa aí. Vocês são de que bairro? Sou daqui da Guarapiranga. Guarapiranga também? Bom. Bacana. Obrigado, hein? Bom descanso. Tá ótimo. Maravilhosa. Vocês são de onde? Zona Sul. Somos da Zona Sul, do aeroporto. Ficou sabendo da festa como? Convidado pela Rony Damas.